Se você quer escutar verdades, se você que está aí do outro lado quer escutar verdades, fique comigo até o final. Hoje vou falar, vou revelar tudo. É isso. Eita pô! Tô revoltada, tô querendo gripar e não posso gripar. Gente, é o seguinte, vamos falar a verdade sobre os tratamentos estéticos, os procedimentos, porque muita gente me pergunta, mas como é que faz? Fiz 40, é isso. As pessoas ficam, mas o que que faz, o que que não faz? E eu não aguento quando eu vou ler matéria das maravilhosas celebridades, elas falam assim, ah, vivo de luz, medito, bebo muita água, me exercito. Genética, passo cremes, às vezes, muito filtro solar. Aí aparece com uma boca cada vez maior. Me perguntam muito se eu fiz isso aqui. Nunca fiz não, tá, gente? Isso aqui é meu mesmo, de negócio de nasci assim mesmo. Aí bota o negócio que elas estão ficando tudo com o mesmo rosto, né? Tá tudo bem, cada um faz o que quer. Bota o negócio aqui, bota o nariz igual, bota a boca, enfim. Tá tudo bem. Mas... precisamos falar, eu quero falar tudo, até porque, sabe o que eu acho? Eu, por exemplo, já aprendi sobre vários tratamentos estéticos, ouvindo outras mulheres que eu admirava falarem sobre esse procedimento, e aí você se inspira e fala, ah, existe essa solução tal para aquela questão, e se isso é uma questão para você, vamos resolver. Então é isso, tenho minha dermatologista maravilhosa, que é a doutora Juliana Neiva, eu sou muito disciplinada mesmo, com a minha pele, dormir maquiada é uma coisa que não existe, o máximo que pode acontecer é eu tirar a maquiagem inteira, lavar o rosto e não passar creme, isso pode acontecer, mas é raro, eu normalmente faço a rotina completa, assim, tiro, limpo, hidrato, uso o meu creminho para noite, creminho para os olhos e na parte da manhã, assim, não, pode estar chovendo canivete, eu posso ficar em casa, eu passo meu filtro solar. Sempre. E faço Botox, sim. Volta e meia eu vou lá. Ajuda em uma forma de trabalhar que eu adoro, né? Principalmente, eu acho que com atrizes, com pessoas que têm uma exposição maior, ela tem um cuidado muito grande. Ela chama até de mini Botox. Eu brinco, ela dá 5 agulhadas e fala pra você ir embora. Porque ela diz que a gente precisa continuar tendo expressões e rugas. Não dá pra ficar assim... sem, né, você perder completamente as expressões do rosto. Então, acho que ela trabalha de forma muito coerente. Já fiz laser, fotona, faço limpeza de pele pelo menos uma vez por mês, também lá na clínica dela. Já fiz preenchimento com o Dr. Alessandro Alarcão, principalmente nessa região aqui, que é a região onde mais eu tenho problema, nessa região das olheiras. Que chama MD Codes, eu posso estar falando bobagem, mas eu acho que é um preenchedor que inclusive estimula o colágeno. Eu recomendo muito e o resultado é absurdo, assim, eu tô até precisando fazer. Tô querendo fazer, ele tá sem agenda. Doutora Alarcão, abre agenda aí no Rio de Janeiro, pelo amor de Deus. Não deu tempo, as duas últimas vezes que ele veio, não deu tempo, precisa marcar, preciso fazer aqui. Ele é de Goiânia, mas tá sempre aqui com a doutora Juliana, pelo menos uma vez por mês. E aí ele sempre cuida e o meu foco é sempre aqui, porque isso aqui meu afunda. E aí ele vai lá e dá uma preenchidinha. Que mais? A parte agora física, né? Corpo, com a doutora Heloísa Rocha. Eu tô sempre ali fazendo os meus exames de sangue. Ela é uma médica cardiologista ortomolecular. Então, ela tá sempre me passando fórmulas, assim. Eu tenho muita retenção de líquido. Então, eu sinto que os ortomoleculares, a medicação me ajuda a dar uma drenada. Ganho de energia pra treinar. Então, o famoso pré-treino. Às vezes, por exemplo, pro carnaval, ela me deu uma fórmula. Além do pré-treino, uma fórmula de energia mesmo. Até que pra aumentar a imunidade. Então isso me ajuda muito e a gente vai controlando ali, ela controla hormônios,
Ela tem um trabalho, a doutora Elô, enfim, estou há anos com ela, eu confio muito e sinto muita diferença realmente, tanto na parte física, assim, como na disposição, na saúde mesmo, porque acho que dá para envelhecer de forma mais saudável e com mais disposição. Eu me sinto hoje mais disposta para muitas coisas do que, por exemplo, há 10 anos atrás, de verdade. Eu deveria fazer mais massagem, eu confesso que eu sou preguiçosa com mais massagem. O que eu faço sempre lá na doutora Heloísa, ela até brinca comigo que eu trabalho muito por... quando eu tenho um objetivo, se eu tenho um trabalho como atriz, um filme, ou é pro carnaval, eu corro atrás e fico ótima. Eu relaxo um pouco, eu acho que nas entre safras, sabe? Mas uma coisa que eu adoro fazer lá é o X-Body, que é essa eletroestimulação muscular, que associado com musculação é fantástico o resultado. Um aparelho que chama Freeze, que também é para estimulação de colágeno, acho que queima gordura e estimula o colágeno. Que é assim, né, gente? O que a gente mais precisa, mulher, depois que tá chegando ali nos 40, já chegou, é a coisa do colágeno, né? A gente tá correndo atrás desse colágeno, de qualquer jeito. Doutora Heloísa também prescreve para eu tomar o colágeno, tomo o colágeno. Que mais? Tenho prótese de silicone, acho que todo mundo sabe disso, porque tive duas gestações e o peito que eu não tinha foi parar no joelho, era muito nova, caiu mesmo, sabe, gente? Tanto que eu tive até que fazer aquela que você tira a pele e coloca o silicone. Isso. Que mais? Já fez ou faria lipo? Faria, super faria. Mas eu faria qualquer cirurgia plástica se tivesse me incomodando algo e se eu tivesse condições, eu faria. E eu acho até que eu prefiro fazer enquanto eu tenho saúde, assim. Acho que eu prefiro primeiro. Prefiro me sentir saudável, sabe, assim, saber que a minha saúde está em dia, do que recorrer direto para cirurgia, entendeu? Então acho que eu cuidaria primeiro da minha saúde, depois eu... Porque o peito, por exemplo, silicone é uma coisa que não tem solução, né? Quem é mulher, já amamentou, já precisou tirar pele, sabe? É uma parte do nosso corpo que não adianta você treinar, não modifica, a não ser com cirurgia plástica. Acho que tudo é válido, gente. Se você também não quer fazer nada, não quer passar um creme, se você quiser deixar o cabelo branco, quiser ficar com as suas rugas, é lindo, é maravilhoso. Eu acho que cada uma tem que se sentir bem com o que vê no espelho, com o que sente. E é dessa forma que a gente deveria lidar com as coisas e se respeitar, né? Eu só queria contar, na verdade, o que eu faço e brincar um pouco, porque, de fato, eu acho engraçadíssimo a galera que não assume muito o que faz, né? Eu falei, gente, por que não assumir, né? Por que não falar? A importância, acho que, da gente falar sobre isso é porque tem muita gente, por exemplo, que fica em casa, que não é desse universo, que olha uma foto no Instagram, olha uma foto numa revista, num site, e não sabe que por trás daquilo, e às vezes lê uma matéria dessa, né? Ou lê uma mulher falando que teve 5 filhos, ou não sei o quê, e tem aquele corpo, e tem... Mas, gente, tem um por trás. A gente tem muito recurso hoje, estético, que a gente pode melhorar o que a gente quiser. Então acho meio cruel, assim, você não ter nem acesso a essa informação. E tem, acho que, para todo tipo de público. Tem o Photoshop, né, gente? Que tem. Você olha aquela perfeição falando... Nossa, que perfeito e tal. Mas temos o Photoshop aí na vida para isso. Temos uma boa luz aqui, ó, para falar para vocês. Então tudo isso ajuda. E para você que tá em casa, que de repente não tem, não pensa sobre isso... Eu falei, ah, cara, vamos falar a verdade, porque eu não tenho problema nenhum em assumir nada do que eu faço. Por exemplo, me perguntaram já sobre o maxilar, se eu fiz harmonização facial. Não, nunca fiz harmonização facial. O maxilar é meu. Então, se eu tivesse feito, falaria pra vocês. Assim como falei da doutora Juliana Neiva, do doutor Alarcão. E se tiver vontade daqui pra frente de fazer algum procedimento a mais, contaria. Não tenho nenhum problema em expor isso, porque eu acho que é também um serviço que a gente presta pra algumas mulheres que têm vontade, que têm esse desejo. De certa forma, a gente inspira, né? Ou dá acesso a esse tipo de informação.
Então é isso, espero que vocês tenham gostado das verdades e sejam felizes com o que vocês, de fato, têm aí no espelho de vocês, o reflexo de vocês e aquela velha máxima, procurem estar bem com vocês, assim, procurem estar felizes que o resto acontece. Um beijo.